out of my way. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um gameplay. Vou deixar aqui o volume aqui mais ou menos à altura. Nossa linha do automata está espreguiçando ali. Vamos ver aqui a... Vamos à entrada, pessoal. Para quem não sabe, é nada mais nada menos que as cartas, cartinhas, correio, entendeu? Vamos ver aqui. Prova. Remetente administrador. Esta mensagem serve para verificar quanto teu quanto de correio, não sei. Ah, quanto tu aguenta o teu correio. Os membros davam problemas com o sistema de correio. Devem permanecer em contato com o supervisor anteriormente, se possível. Operações de você girará jefe de servidores, sei lá. Vamos ver aqui o outro. A correspondência programada, remetente, Conselho da Humanidade. Atenção a todos os androides. Milhares de anos tinham transcorrido desde que os humanos foram expulsos para a Lua. Bom, isso aqui nós já conhecemos essa história, né? Eu vou ficar lendo. Glória à humanidade. Legal. Vamos lá. Ah, vocês notaram, né, que tem a 2, 9S. Aqui, esse aqui, pessoal, já é o... É o segundo início que eu tô fazendo o jogo, entendeu? Entendeu? Não sei o que. Não sei se eu entro aqui agora. Ah,
Agora voltou normal, antes ela tava correndo. Ah, 2B. Maintenance finished? Ah, yes, Commander. You detonated your black box in order to defeat the enemy. Bold, but risky. Try not to be so reckless next time. Understood. I know you're fresh out of maintenance, but I have another mission for you. I need you to head to the surface, rendezvous with the Resistance, and do some recon. Doesn't Yorha have a dedicated Resistance contact already? We haven't been able to get in touch with them, so we'll need you to look into that as well. Understood. Vamos ver as amigas dela. Operadora. Trabalho. Batalha do outro dia foi genial. A batalha do outro dia foi genial. Estou desenhando. Próximo. Estou torcendo para a próxima. Acho que é isso que eu estou falando. Só o comandante pode provar a comunicação com o Conselho da Humanidade lá na Lua. O contato individual das unidades de Yorha não está permitido. Que coisa, não? Vamos lá. Olá, garotas. Olá, girls. Papo bom. Eu já tomei café, obrigado. Brincadeira, tá, pessoal? Não é isso que tá escrito lá, não. Eu tô fazendo piada aqui. Isso aqui. Por aqui resume a lição. Passamos os detalhes. Melhor a gente ir para não ficar muita enrolação. The surface? That means we'll be getting flight units, huh? Better head for the hangar. Usually we can't get near flight units. They're way too expensive for us grunts. Too bad they can't mass produce these things yet. Olha que legal, o baú já tá aberto. Coisa aqui, tá, dá pra comprar alguma coisa aqui. Auto esquiva, escanear objetos, mas é só coisa, é coisa do sistema, só coisa do sistema, é chips pra ampliar a nossa potência, não tem aqui, só lá embaixo mesmo, lá na superfície nós vamos comprar. Ou então com aquele carinha. Pô, gravar, né? Por que não? Cinco.
21. Eu não sei se aqui. Aqui, se não me engano, dá pra melhorar até o pod. Eu acho que aqui, acho que é por aqui mesmo. É aqui mesmo. Então não vou fazer aqui nada. Oh, um cara, um moleque igual o 9S. Comprar, melhorar pode. Deixa eu ver se tem. Não dá pra melhorar. Já tá no nível máximo. Não tem como aumentar o nível, né? É, fundir chip, ó. Ele pode fundir chip aqui. Pera aí. Comprar. Ah, tá. É só funde chip, pessoal. E comprar as armas aqui também da. Para o. Os programas, né? Para o pod. Ó, fundir ele funde os chips também. Agora comprar chip não, mas fundir ele pode. Interessante. Bom, a versão 6 de nenhum chip aparece. Então ele não tem como evoluir de 6 para 7, tipo. Né? Então é até 6 mesmo também. Porque ó, 6 não. Eu tenho chip 6, mas não aparece. Se aparecesse é porque dava para fundir. Então o 6 é o nível máximo atingido. Deixa quieto. Vamos cair fora daqui. Ok, carinha, obrigado, tá? A gente confunde. A gente confia em você, meu amigo. A gente confia em você, não se preocupa não. Seu cara. The hangar's up ahead. Let's go. Vamos para a terra, oh, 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 oh. E vamos para a terra, oh, oh, oh. As meninas andam conversando aqui. Ai, ai, ai. Vamos lá. Chega de apresentações e. Poxa vida. Podia ter começado com aquela androide ali, mas agora já era. B. Why do you think they sent a combat model like you to a recon job? If all they want is intel, we scanner models are built for that kind of thing. Orders are orders. All right, all right. Weaponry installed from here on out. I'll put up instructions for you. Make sure to commit them to memory. Roger. Bunker to 2B, come in. I've set a landing point for your flight units.
You'll be touching down quite a ways from the Resistance camp, unfortunately. Sorry for the trouble, but we can't risk the enemy discovering their position. Understood. Good luck down there. Olha que legal. Eles voltam sozinho. Eles voltaram sozinho. Legal. Agora vamos ver para onde nós vamos, né? Deixa eu ver se os baúzinhos por aqui já foram. Não vão aparecer de novo abertos, né? Dá uma boa investigada para aqui. É, parece que tudo indica que não. Momento. Deixa eu ver aqui no mapa aqui. Sinistro, hein? Nada marcado no mapa. Como é que eu sei onde que eu tenho que ir? Sem perder tempo. Legal. Olha só o mundo como está. Que lindo, cidade, ruínas da cidade, cidade em ruínas. Target location acquired, marking on map. Proposal, proceed to target location. É isso aí, pessoal, depois de saírem da nave, nós vamos agora vir por aqui, ok? Vocês podem também cair lá direto lá embaixo, viu? Não tem problema nenhum, tá ok, pessoal? Mas vamos seguir o cronograma do jogo, porque a primeira vez que eu comecei a jogar, eu comecei a ir pra lá e pra cá. E supostamente acabei até me perdendo. Eu sei que não é por aqui, mas eu vou por aqui, pessoal. Não vou descer, tá? Vou subir. Ok? Quer ver uma coisa? Eu tinha um lugar aqui no começo, não sei se eu tenho um vídeo aí mostrando. Que supostamente tem um lugarzinho lá em cima, só que não dá pra gente continuar porque tá tampado. E eu esqueci no finalzinho, antes de salvar esse game, eu esqueci. Aqui, ó. Pessoal, se estiverem quase no finalzinho, não esqueça de vir aqui, tá? E deixa o seu comentário de vocês, falando como que foi a experiência, tá? Aqui, ó. Não tem como passar daqui pra lá, certo? Ó, não tem como agarrar, não tem como fazer nada aqui. Não tem nenhum lugar aqui também para subir, ou para entrar em algum lugar também. Bom, vamos. Agora vai ser mais difícil. Vou ter que planar aqui. Pairar, bem dizer. Ai, cara. Ah, consegui. Pô, voltando pro mesmo lugar onde nós estávamos no começo. Consegui o cronograma que é melhor.
Pessoal, vai lembrar que ali não é necessário ficar entrando, tá bom? Espera só por curiosidade. Eu já conheço, como eu já salvei esse jogo uma vez. Vou começar o fim. Então eu sei os caminhos aqui já de cabeça. E de qual. Bom, vamos descendo, né? Como um bom samaritano. Opa, tem alguma coisa aqui. Ué? Que estranho. Acho que eu tô... Tá escuro demais aqui, deixa eu iluminar. Realmente como se fosse alguma coisa aqui. Será que é lá em cima? Não. Eu tenho um negócio aqui. Deixa eu... Ele, tipo, pode rastrear pra mim. Tem alguma coisa aqui que eu sei. Sem sono. Pronto. É mesmo, né? Podia ter feito isso daí lá em cima, lá, né? Sensor, será que não tinha alguma coisa escondida lá não para poder abrir aquela porta? Só agora que eu pensei nisso. Tem alguma coisa aqui, mas eu não tô achando nada. Tá vendo? Vocês estão vendo um negocinho pretinho aqui lá no minimapa? Tem alguma coisa aqui. Ou ainda vai ter. Rapaz, mano, fala sério, que coisa esquisita. Bom, tudo bem. Cadê a descida desse lugar? São máquinas que não estão... Você está se perguntando por que essas máquinas estão atacando a gente? Porque elas praticamente não... Agora eu vou começar a atacá-la. Então era elas. Eu tava detectando aqui no mapa. Legal, né? Chegamos já. Bom, eu não sei aquele
negócio vermelho. Então vamos até lá. Bom, pessoal, saindo dali do castelo, né? Do castelo, do prédio. According to our intel, none of the machines in this area are hostile. We've been seeing more and more enemies like this lately. They just stand there and stare into space. It's pretty weird. Nós vamos até lá agora. Ué. Por aqui. Vou achar outro lugar pra... Encontramos. Por aqui, ó. Achamos, certeza. Bom, pessoal, já encontramos já. Tá? Aí você segue por aqui, ó. Pronto, chegamos lá. Resistência, acampamento da resistência. Pronto, é aqui que nós temos que chegar. Aqui estamos. So this is the resistance camp, huh? We should probably go talk to their leader first thing. Certo, não vou falar, calma. Ela não tinha apressado, não? Deixa eu ver todos os meus itens estão aqui. Eu tô desconfiado, rapaz. Ela morreu. Ah, tá tudo aqui, ó. Não perdeu nada. Que interessante, né? Sabe o que vai acontecer, pessoal? Ela vai chegar uma hora que ela vai pedir pra gente ir lá até onde ela morreu, pra vir até ver o corpo, pra pegar o que tem lá. No caso, no comer. Ah, armadura. Ah, já dá pra equipar. Interessante, eu não tinha reparado disso aí, não. Armadura pesada, bem melhor armadura pesada. Esse aqui é do Nanies. Esse aqui é o dela. Olha o que a gente pega lá na arena. É, não dá pra ver. Ai. Que bita! Oh! Pessoal, peço para que vocês já vão deixando os vossos likes, inscrevam-se você que não é inscrito, acione o sininho para você saber mais novidades desse canal e compartilhe com um monte de pessoas conhecidas, amigões, namorado ou namorada que vocês tiverem aí, ok? Para o canal crescer, né? Até porque o canal aqui só existe por conta de vocês, ok? Deixa aqui eu mudar de roupa agora. Eu não tinha reparado que eu tava com aquelas armaduras lá. Deixa eu ver uma coisa aqui. Agora eu vou querer ver. Vamos ver isso aqui primeiro. Oi, que legal! Armadura da Yoha. Nossa.
lá bebê, anda um pouquinho pra gente ver, vai. Dá uma voltinha. Tá até uma aquela iorra lá. Legal. Legal, legal, legal. Ótimo. Agora vamos ver a outra armadura. Eu aqui, né, pessoal? Era pra ter levado, mostrado pra vocês, né? Pra fazer uma conversação lá e... Ela falou que equipou, mas eu não sei o que que é. Não equipou nada aqui. Acho que é por causa da armadura. Assim, não tinha esse negócio. Que cor do cabelo, tá, pessoal? Pra quem não sabe, isso aqui não dá, porque isso aqui é peruca da A2. Gafas de camuflagem. Gafas de camuflagem, eu não sei o que é isso aí, não. É, lacinho. Esse aqui dá pra equipar, não vou. Não vou colocar, não, porque. E aí, fala sério, ele é safadinho, né? Ele aproveitou que ela tava se trocando atrás do pano, ele se correu lá atrás, vocês viram? Ah, entendi! Aquele lacinho, ó, é pra tirar o negócio dos olhos, as vendas dos olhos dela. Ah, que interessante, pessoal. Olha aí, ó. Não sabia, não. No próprio jogo já dá pra você tirar as vendas dos olhos. Legal. Eu procurando... algo que tirasse alguma coisa, um cheat, alguma coisa. Olha que legal. Bem bacana. Vou continuar com esse save aqui, eu gostei. Ah, eu achava tão chato esse pano aí nos olhos aí deles. Legal, vou deixar ela assim. Eu não tinha, não sabia que tinha dela pra tirar. Eu tava com a A2 quando eu achei, quando eu ganhei esse laço na missão. E eu confesso pra vocês, eu cliquei nela, mas eu achava que era alguma coisa. Aí eu cliquei, mas não aconteceu nada, porque na verdade a unidade A2 ela já não, ela já aparece sem o laço nos olhos. Legal. E até que ela é bonitinha sem o laço, né, pessoal? E ela com essa armadura aí, não sei se ela ficou mais bonita ou se ficou mais feia. Ficou estranho. Ela aqui sem um capacete, né? Vou tirar isso aqui, vai. Vamos usar aqui o objeto. Lave. Olha lá. Gafas de camuflagem. As gafas de camuflagem estão bem. Deixa isso aqui, som invisível. Olha que linda! Sem o paninho nos olhos. Não, vamos parar de, né, de brincadeira, né, pessoal? Vamos continuar aqui. O tempo está passando.
Ai, ai, cadê? Eu me perdi, tá vendo? Essa é culpa de vocês, hein, pessoal? Eu me perdi aí, ó. Brincadeira. Aqui, ó. Vou começar com a Nemona. You're number two. Vamos ver aqui, tá. You know about 2B? Yes, well, the bunker told me to expect you. My name is Anemone. I'm the leader of the android resistance that controls most of this territory. You must be the new scouts we heard about. Well, I'm sure my people will have plenty of information for you. Please feel free to ask them anything you like. É isso aí. Vê se tem mais alguma coisa pra fazer. Ah, tá, tem esses caras aí pra conversar, né? Parece que está frio. Frito. That should be enough. Let's get these back to the trader. Que aí vocês vão fazer, vocês vão ganhar algumas coisinhas. Melhorar, vamos ver se tem alguma coisa para melhorar aqui. Não, tem nada para melhorar. Comprar também não. Então vamos cair fora. É, praticamente, pessoal, só vai atualizar mesmo porque missão já fizemos todas, né? Só algumas coisas com algumas pessoas, mas como já rodei todo o mundo aqui, vocês puderem ver aí nos vídeos aí anteriores, eu vou mesmo atualizar aqui algumas coisinhas. Vou passar pra dizer que não fiz nada, né? Pronto. Okay, that's everything the supply trader asked for. Man, these chores are a real pain in the butt, huh? The Resistance is a valuable ally to Yorha. By helping them, we also help ourselves. So no, I don't think they're a pain. Yeah, yeah. Aí ele vai nos vender mais coisa agora, pessoal, tá vendo? Quando você vai desbloqueando, vai passar mais coisas pra você, né? Agora, eu não sei se vitalidade a partir do zero, se, né? Se tem como... Se chips a partir do zero, se eles vêm menor, né? Pra vocês ir fundindo, eles vêm, começam a vir compactado. A compactação eu fiz mesmo no cheat, né? Cheatei eles praticamente. Aqui você compra também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o sistema, tá vendo? Ó. Medidor de experiência, minimapa, registro de texto, enfriamento. Enfriamento, pessoal, é o marcador de esfriamento do seu pod, tá bom? Quando vocês dão um ataque lá que ele tá recarregando, aí aparece um número lá, né? Então quando vocês veem que aparece, é porque vocês colocam isso aqui, ó. Enfriamento, ó.
Se ele não aparece, vocês não sabem quando você tem que usar, entendeu? Dados do inimigo, aparece os dados do inimigo, tipo energia, a energia dele, né? O caso, a vida dele, quantidade de vida, e também aparece o nível dele, né? Por exemplo, nível 1, nível 2, nível 3, nível 4, nível 30 e assim por diante. Onda acústica é quando tem alguma coisa no mapa escondido, aí ele emite um som. Aí você habilita e tá, você pode ver no minimapa, até no minimapa como um mapa grande também. Ok, pessoal? É, medidor de PV. Medidor de PV, no caso HP, que o meu aqui é em espanhol, tá em PV, tá? É o medidor de HP. O medidor de HP nada mais nada menos que é o seu medidor de vida, ok? Se você tirar do seu sistema, o que vai acontecer? Você não vai enxergar mais a sua vida, só se você... É, se vocês apertarem, dar um pause aí no jogo, no caso, no caso no teclado, apertando o ESC, tá ok? Aí vocês vão lá no, nas instruções lá do teu nível e tal, e você vê tudo, você vê lá, tá ok? É, o fundos, né, onde tá o fundos lá, o HP, você vê o quanto que vocês lhe resta ainda em números, né? Aqui no caso, nosso caso, na nossa tela de jogo, aparece em forma de barra, né? Barra de energia. Aí lá no menu aparece como números, tá ok, pessoal? É isso aí. É, pontos de guarda. Como é que é? Pontos de guarda, rapaz. Aí eu. Agora, pessoal, perdão, eu não tô lembrando o que é pontos de guarda. É o IU também do sistema. Não estou lembrando. Eu sei que o valor de dano é o valor de dano que você dá no inimigo, né? Mas aparece lá. Destinos no minimapa também. É, o controle, né? E ponto de pesca. Onde houver ponto de pesca vai aparecer para você no mapa. Ok? É, pontos e guarda. Ah, tá, perdão, gente, lembrei. Pontos de guarda é o ponto onde vocês podem salvar, onde vai aparecer no seu mapa, tá ok, pessoal? Lembrei agora. É, bom, esses aqui eu já falei pra vocês, né? Tá tudo ok. Pessoal, eu sinto em falar pra vocês, sei que vai ser triste receber essa notícia, mas estamos chegando ao final de mais um vídeo, gameplay. Deixa eu ver aqui onde eu... Deixa eu falar aqui pro pessoal, deixa eu falar com essa moça aqui primeiro, aí eu já salvo aqui e me despeço de vocês, ok, pessoal? Eu vou falar aqui algumas coisinhas. Pessoal, eu vou começar a fazer uns vídeos curtos agora do Nier Automata, porque eu percebi que tá pesando muito pra mim fazer esse upload de vídeo, e tá complicado, tá ok? E demora muito, vocês têm uma noção, tem que deixar 3 horas, sério mesmo, pessoal, tem que deixar 3 horas para fazer o upload. O menor que eu consigo desse vídeo, para não perder muita resolução, é 40 para 50 minutos, chega a aproximadamente 1 giga e 100, 1 giga e 300, por aí, entendeu, pessoal? 1,3 giga, pronto, né, para ser exato. Uma guardada, ela vai pegar como guardar essas coisas. E aí vocês estão obrigados a passar por isso, né? Ponto de acesso, ó, vamos fazer. Morte, ficar se morrer. Onde deverá ir agora? Ela vai mostrar no mapa, né? 3D, área 3D. Fala que é um pouquinho difícil, mas logo você se habitua. Pronto, não tá mais marcando. Agora deixa eu ver quem é o próximo agora aqui. Ah, tá. Anêmona novamente. Ajudar. Eu vou clicar de novo. Pronto, acabou. Mistério.
certo, era só isso mesmo. Bom, pessoal, vou ficar aqui com mais um vídeo gameplay. Espero que vocês tenham gostado. Tá ok? Pronto. E até o próximo vídeo, tá ok, pessoal? Muito obrigado. E até a próxima. E valeu. Deixa eu só salvar aqui. Não dá pra salvar. Que interessante. Ah, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Só faz de conta que eu não me despedi de vocês, tá ok? Pronto. Ué, tive que chegar até aqui pra guardar. Eu, hein? Bom, pessoal, muito obrigado e valeu. Fui.